Oi? Vai dar, oi? Então, eram 9? Só um no final. Mas foi bom a gente ter dado tempo, porque as abelhas encheram as caixas. Porque não tava cheio. Porque a gente podia ter feito, não tinha nada, porque a gente tava cheio. É. Tá bom. Não precisa querer abraçar um pouco, né? Aí. Que é tão falar.
Thank you.